Faz o banco, desce a dupla, dupla, que a autoria atrapalha. Vai, vai, tentou mais descendo. Vem no Wilson, agora. Vai pra faixa, Renan, capa da cena. E o Wilson foi, parou. Essa faixa rompeu o passeio, desce, acredita, vai no boi. Trabalha, vai no boi, capita, recebeu, faz uma volta, que aperta o nó. Vem no Wilson, agora. Vai no Wilson descendo. Trabalha, vai pra faixa, acredita, faz 0-2. E o Leleva do braço direito, o boi de Adeco, ele brigar. Acredita, vai no boi, passou a volta, aperta, vai no Wilson, vem no Castelo. O Doze acredita, rena na capa da tela. E o Leleff leva na canhão. Que foi pesado, o Leleff equilibra, mas não vai. Trabalha, viajou, autoriza, vai no boi. Vem, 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 roda. O Dela Reis. E o Leleff no braço direito, o boi de Adeco, ele brigar. Valeu, boi. Ah, vai ter o uísque, carreçada, graça, quem estiver disputando, vai no boi, Bebeto. Autoriza, acredita, vai pra faixa, desce a dupla, vai no boi. Leva no braço direito, o boi pesado, encerrou. Passou o banco, desce a dupla, dupla que autoriza, Floriano trabalha, vai no boi, passou a volta. Representa com a maré, jogando nota com você, segura, leva no braço direito, olha, desce no brigado. Já passou o banco, desce a dupla, autoriza, trabalha, o cavaleiro, o Carielto, vai pra faca do boi. Acredita, vai pra faca, tá com você, segura, desce, leva o boi, desce de brigado. Valeu, boi. Já passou o banco, já desce a dupla, acredita, vai que tem. Trabalha, vai pra faixa, rena na capa da tela, segura, tá com você, vai! Alan Jefferson que até seu autoriza, acredita, segura, vai, vai, chama na cama, que o boi deserto, ele brigar! Valeu, boi! Para, vai no boi, recebeu, passou a volta, vai, Del, vai, Ângelo descendo! Ângelo trabalha, vai pra faca do boi, segura, tá com você! Aí na faixa, sem posição, boi, foi bom! Autoriza a Casa Mara, recebeu o Canidé, atrás da casa, é o Parque Jantel, vindo do Norte ao Sul. Vai, Canidé de Delphi, vai pra faixa. Segura, desce, leva no braço direito, o boi desce de brigar. Valeu, boi. Recebeu o trabalho, o Forlão vai no boi descendo, passa a volta e aperta o nó. Acredita, tá com ele, vai pra faixa. Segura, leva no braço direito, o boi foi embora. Trabalhou, passou a volta, doutor Renato Lopes, é o cavaleiro da vez. Fazendo Ana Maria, o Piazão tá com você, trabalha. Vai, segura o boi de Adeco, ele brigar. Valeu, boi. Pai autoriza que atrapalha, Rodrigo Dantas que adeca, que recebeu, vai no boi, passou a volta, que aperta o nó. Aí, descendo, Rodrigo Dantas, já acredita, vai pra faca do boi. Segura o Adeco, leve o boi de Adeco, ele brigar. Já passou o boi, já desce a dupla, doutor Renato Lopes, trabalha, vai no boi, passou a volta, que aperta o nó. Tá comigo, ele vai pra faixa, segura, doutor Renato Lopes. E foi três, aqui se deu, passou a volta, o cavaleiro Alan Jefferson descendo. Acredita, tá com você, trabalha, vai pra faixa, segura, desce, leve o boi, realmente vai embora. Oi. Já passou o boi, já desce a dupla, que se deu, passou a volta, vai, que o parque parou. Vai, Canidé de Delson, vai pra faixa, segura, Canidé! Já passou o banco, já desce a dupla, do Rio Grande do Norte, trabalha, condutora KM, meu cavaleiro Carielson, lá com você, trabalha, vai, segura, desce, leve, o boi pesou!